Head rest at all times. Hold on to these handlebars. Handlebars, your best friend, and enjoy. No your here. Ride, huh? No here. Oh, you can wherever. Okay. You want. Yep. Meal deal. Woo! Bora, Dani! Vamos! Erro! Alright, fellas, here we go. In 5, 4. Whoa! Muito louco, velho. Muito louco, muito louco. Meu Deus do céu. Ah, foi irado, meu. Irado. Tá que pariu, viado. Meu, juro, eu achei que ia dar muito mais achei. Medo, mano. Você não achou? Eu achei. Pá! Mano, eu achei que ia ser pior, tá? E esse for... Com certeza, esse for do caralho mesmo. Uau! É fera, mas não é tão foda quanto eu achei, tá? É, eu achei que ia ser um negócio impossível. Alright, man, how do you like your ride? Que ele falou? Yeah. I'm going to need for you to switch lanes out for me. Que ele falou, Bárbara? Mas é bom. Tá fera, muito fera. É fera. Meu, é bem mais simples do que eu imaginava, tá? É bem mais simples. Pode dar ali, mano. Quer dar ali? Não. Aqui não. Eu tô mal na barriga.